お誕生日おめでとう。6歳。セイザニーユースネモク。ちょちょ。じゃあねえねえしようね。ベンガルやら、普段はどう見えた。気に入れば。グディグディ。Bom dia, agora vou sair para dar um rolê e ajudar um amigo aí. Já já a gente volta. Você não vai, tá bom? Você tem que ficar olhando a casa, beleza? Bonitinho. Partimos, galera. Tô saindo agora pra resolver um B.O. Beleza, galera? É nóis. Vou escolher um refrigerantinho assim. Qual será, hein? Puta, maior chuva, mas consegui comprar o meu energéticozinho, beleza? Vamos saindo fora. Vou ver agora se eu resolvo outros B.O. Muito bom, galera, esse refrigerante. どうぞ。抜けたよ。I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. Memory lane isn't that too far away. Hora do rango. Você tá esperando o que cair aí, mano? Não tem pra hoje não, hein? Thank you.
Né, galera, o taifu tá foda. Não para de chover. Ainda deu uma acalmadinha, mas olhando bem assim, ó, tá chovendo bastante. Pior que não dá pra fazer nada, né? Tempão de chuva. Não para. Bem, galera, vamos sair pra jogar um lixo aí, mas a chuva não para, velho, tá foda. Mas vamos aí jogar o lixo, beleza, galera? Bem, galera, já joguei o lixo. Ah, na verdade não era lixo, era lata e pedra botou, beleza? Garrafa de plástico. Agora eu vou voltar pra casa lá. É uma pena que com esse climão aí não dá pra filmar nada pra vocês aí, mas vai curtindo o vídeo aí, beleza, galera? É nóis. Bem, troquei o carro agora. Guardei o grande lá na minha sogra, tô voltando aqui em casa. Pequenininha, a chuva não para, galera, tá foda. Vou tomar um lamezinho e encerrar o vídeo pra vocês aí, beleza? ¿Cómo? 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 ¿Cómo?